Bora, anda lá, anda lá, anda lá. Bora, equipa. Bora, bora, continua. Bora, guerra, não deixa virar, guerra. João, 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 nas costas, Leitão. Bola no chão. Bora, guerra, bora, guerra, já foste. Vai, Afonso, muito bem, miúdo, vamos. Bora, guerra, é tua. Calma, vamos jogar, focar, ter um jogador sempre no campo de visão. Atenção, João. Ricardo. Sai na bola. Tá bem, tá bem.
meio da baliza, meio da baliza. Ricardo, ajuda a equilibrar. Sai da bola. Tem as mãos. Sai na bola. Bem, Manuel. Muito bem, miúdo. Bora, Guerra. Recupera lá. Cai Simão de frente para a bola. Bora, Jesus. Taca a bola. Okay. Malta. Malta, eu quero a bola. Eu quero a bola. Mostrar para receber. Agora mexe. Vem o Simão. Aparece o Tiago. Toca, Tiago. Toca. Vamos agora, João. Tiago. Está sozinho. Bora, Gabriel. Ajuda. Bem, se comunicar um assunto, o outro vai de frente. Dois, estão dois. Estão dois. Com calma, um ataca a bola, o outro está a cobertura. Só um, bora lá. Está lá. Bora, vamos meter. Ana, vai. Bora. Simão, pela frente dele. Simão, pela frente dele. Tiago! Tiago!
fechar. Bora, Jesus. Manda fechar. Sai na bola. Apoio, apoio. Bora, Jesus. Bora, malta. Reage, reage, malta. Vamos. Vamos. Leitão. Voltou central. Vasco. Libra. Na linha do Afonso. Do Leitão. Por dentro. Por dentro. Por dentro. Sai na bola. A malta, guerra. Malta, fala, comunica. Um na bola, a falar. Bora, mexe, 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 mexe. João, João, vai lá bater. Espere, Manuel. Fecha, junta, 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 junta. Bora. Vai, moda. Espera, Tiago, Tiago! Vasco, por dentro, Vasco! Ora, sai na bola, muito bem, Vasco! Boa contenção! Ricardo, Ricardo, mete centro ou avançada, põe frontal e desmarca! Joga para a frente, pensa para a frente! Sai na bola! Sai na bola! Vasco! Vasco! Atenção! Tu tens que ver o jogador adversário! Tu tens que ver o adversário! João, vai bater! João, bora! Ok, junta no... Olha! Junta! Junta! Ricardo! Junta! Tiago, está a saltar sozinho, jogador. Outra Guilherme, outra Guilherme. Guilherme, olha costas. Vasco, ok. Vasco, continua, continua, Vasco. Ao lado do Afonso. Bora, acompanha! Malta, acompanha! Boa, boa esforço! Leitão, à tua frente tem que haver um adversário. Não, pelo meio, Vasco, sobe agora. Pelo central. Vamos, equipa, vamos! Bora, bora, João, bora, João, não desiste! Bora, anda! Linha de passe, cria a linha de passe, cria a linha. Bora, Guilherme, à frente dele. Vai, vai, vai. Vamos, equipa, vamos, equipa! A bola. Tu vai, Vasco. Ok, bem defendido, mal. Oh, fixar a bola de frente. Vem, Vasco, dá profundidade. Ajusta aqui, ajusta aqui. Vai embora, já foi, vai embora, Vasco. Vasco. Olha para a bola, no meio. João. Tiago, profundidade, bora. Tiago. Yeah.
Acompanha, João. Está fechado, mira. Tenta a bola. Aliás, está fechado. Bora, Pedro. Continua. Leitão por dentro. Esse, meu. Baixa, Tiago. Ajuda a equilibrar. Leitão. Para cá, Leitão. Para cá. Bora lá, Arthur. Bora. Vai, já foi. Vem baixo. Vamos lá, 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 vamos lá,
Arthur entrou aqui. Passou! Vai, João! Bernardo, equilíbrio, Bernardo! Bom, reagiu bem! Olha, troca agora! Troca agora, Ricardo, avançado! Pérez, mete o centro! Ricardo aí! Ricardo, passas para avançado! Atenção à entrada! Ativos! Ativos! João, ativo! Ativo! Sai na bola! Bora, João! Bora, bora, equipa! Bora! Vamos! Cabeça levantada! Anda lá, mal! Rápido! Nossa, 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 nossa! Vamos, equipa nossa! Afonso por dentro, por dentro! Bora, saca a bola! Vai, mal! Bora, outro, outro, outro! Vai, Pedro, vai, Pedro! Sem medo, Pedro! Sem medo, Ricardo! Sem medo, Ricardo! Vai, anda! Bernardo, tens que ir para o Bernardo, não te esqueças das barras que fiz. Bora, Pedro, entrada na área, Pedro. Baixa, Bernardo, ajuda agora. Ajuda o Leitão, anda. Anda, Bernardo. Anda, Bernardo. Sai da bola. Afonso. Bora, Rias, vamos! Estamos aqui para jogar, anda! Estamos aqui para jogar, vamos! Bernardo, está a desistir, está a desistir. Pedro, procura uma linha de passe, procura uma linha de passe! Procura uma linha! Vai, Bernardo, ele está-te a pedir, os marcos para receber, ele está-te a pedir! Não te escondas, bora! Linha de passe. Vai, anda, disputa a bola, disputa a bola. Anda! Bora! Bola, sub bola! Pedro, ajuda lá o Pedro que vai do lado.
João, começa a sair. Ora, já foi. Martim, corredor. João a fechar. Leitão pelo corredor do meio. Bernardo no equilíbrio. Chega, Afonso. Leitão. Chega. Pela referência. Bora, equipa. Vamos. Bora, bora, Arthur. Bora, Pedro. Abre. O jogador nas costas. Dois contra um. Bora, bora, Pedro. Ah, okay. Boa esforço, Pedro. João, aguenta, João. Linha de passe. Anda, Martim. Fica-se a bola. Vem, Martim. Tudo bem. Começa a sair, Leitão. Vai, Manuel. Muito bem, Manuel. Vamos, equipa. Manda fechar. E eu ia fazer o quê? Já passou. Vai. Médio centro em apoio. Médio em apoio. Está chegando. Aprendeu, Arthur. Vai. Viaje, viaje. Viaje. Oh, equipa. Vai lá. Vai, Manuel. Ajuda, Guilherme.
agora, reage, reage! Reage! Vai, Pérez! Reage, reage, reage! Vai, Afonso! É vez! Linha de passe! Bora, leva, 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 Olha!
guerra! Anda, Tiago, baixa, Tiago! Martins, sai! Martins, sai! Tiago, fecha o meio! Vem! Perto da bola! Bom! Bernardo! Bora! Vamos, equipa, muito bom! Afonso, olha para mim. Afonso, corredor do meio, corredor do meio, corredor do meio. Está com a bola! Bora, Martins! Bem, olha, comunicar, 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 vamos! Bora, equipa! Isso, para dentro, Simão, muito bem. Chega, João, chega, chega, João. De apoio frontal. Isso, confiança. Vamos, equipa. Confiança. Sozinho. Bora, Gabri. Bora, Gabri. Já foi, Gabri. Vou segurar. Vem, Gabri. Nossa, nossa. Verde, é verde, é verde. Vamos, equipa. Verde. É bom, é bom. É bom. Thank you.
Vai, miúdo, vai, miúdo. Bora, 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 João!
Afonso Vitorino, bora! Afonso, não! João, vai para lá! João, vai lá dentro, João! Vai lá disputar! Afonso, fica! João, frente do guarda-redes, João! Bora! Pedro, onde está o árbitro? Leitão, aí, Leitão! Prepara! Leitão! Prepara o fim! Bora equipa, vamos! Bora, muito bom! Muito bom, mal, muito bom, anda! Bora! Sobe, Simão, sobe, Simão! Sobe! Agora bota mais no meio! Ei, grande! Grande corte! Bora, de frente, de frente, de frente. Tens as equipes. Vamos lá.
toque. Já aqui, a primeira bola. Perto da bola, perto, perto. Muito bem, Tomás.